Deixa eu ver, tem Codex, não tem? Tem Codex. Chau, chauzinho, boss. Dano recebido, aumento do ataque. Nananã. Cobre não, tensão não. Defesa contra feitiço. O que você acha, Gazeta? Mas tem que pegar esse aqui primeiro, né? Não adianta pôr aqui, né? Acho que não, né? Dá-lhe já? Não, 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 não. Gazeta, não, mano. Isso aqui demora muito pra arrumar, velho. Isso aqui demora muito pra arrumar. Não. Mas o dia que você catou. Não, até hoje nós não catou isso aqui, já coloca? Não, que já coloca, Gazeta. Não, mas nós vai pôr. O dia que catar, nós coloca, mas agora não. Rápido, arruma? Arruma nada, mano. Nunca catamos isso aí, velho. O Nero, o Poipoi. Cara, o Poipoi eu não sei não, viu, mano? Ou o Seifeiro, mano. O Seifeiro é bom, mano. Dano de habilidade e o ultimate é bom, bom, velho. Formigão. Ó, vou te falar, Gazeta. Formigão é God, viu? Formigão, acho que eu gosto muito, mano. As taoístas tá dando silence, tá chatão, mano. Sério mesmo, mano. Acho que o que eu mais quero é o Formigantes do Poipoi e do outro lá. Eu uparia, tá? Eu uparia, mano. Esse aqui eu uparia com força, na moral. Bora lá. Please. Oh, fuck. Baratum, cara. Nossa. Equipa, né? Ou nós usa de comida pra baleia, né? Podia usar de comida pra baleia, né? Vamos de baleia leila no 6? Ô, Gazeta, é dali, né, mano? É isso, né? 3, 2, 1. Dali que do dali. Crítico! Crita! Crita! Ai! Foi pro 5. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.